You are. Ok. Tá, beleza, sabe? Só deixa eu gravar isso aqui com cargo, ou ver se eu vou conseguir vender isso aqui. Nem sei o frame que tá isso aqui. Quarenta, 40, 50. Não sei aonde é que eu vou, velho. Tô em Ark. Deixa eu ir em Lyria. Onde você acha que eu vou aqui? Shum Facility 1? Não. No 12? Cara, essa nave não tem força, velho. Não sobe, meu amigo. Se a rua já não sobe, imagina as outras, velho. Caralho. Que eu comprei? Ah, comprei qualquer coisa, velho. Só pra colocar aí mesmo pra testar, mano. Tô indo na 12 aqui agora, não sei se é aqui mesmo. Espero que seja. Ah, vai estar escuro, velho. Tem que tomar no grau, né?
Tá escuro, velho. Pô, foi logo no meio do escuro, da escuridão. É fodido mesmo. Cara, foi scrap. Eu creio que foi scrap, velho. Foi scrap. Ah, porque chegar lá eu posso mudar, tá ligado? É só pra testar mesmo. Eita porra. Olha o tamanho da turbina da bagulho. Olha. Caralho. Pera, caralho. Tá muito rápido, doido. Cara, eu não vi isso, velho. Freia, corno. Freou. Ah, não tá aparecendo, né? Não, não tá, velho. Já tá bugado, velho. Tipo, acho que nas estações. É o que eu vou fazer, porque não tem jeito, velho. Eu vou pra. Porra, não dá? Ah, vai que pariu, mano. Ué, porque meu dano. Que isso, velho? Ah, vai bugar sua mãe, fila da puta. Que isso, doido? Sério que tu tá fazendo isso? Tá de zoeira, mano. Muito estranho isso. A primeira viagemzinha com a rua aí, ó. A ruazinha. A rala, ru, aleluia. Tô indo pra. Como é? E Porto Oliçá, velho. Tem alguma coisa lá pra comprar ou vender, sei lá? Pô, o negócio não some esse do Forbidden West. What the fuck? Incrível, o negócio só fica em 1080p, velho. Tem que tomar no olho do preu, velho. Tá louco, maluco.
Enquanto isso, vou fazer uma visita aqui. Ah, inclusive. Aí, ó, Cyber. Faz tempo aí, ó. Vamos ver se funciona. Se não der merda. Não funciona. Ó, funciona. Aí, ó. Aí, Cyber. Tu que tava falando aí, ó. Delícia, hein? Arma já guardei. Não, não preciso vender não, eu troco, não tem problema. Eu tô falando, é só teste, não tô gastando dinheiro aqui. Um fridge. Um tipo um geladeirinha, né? Um frigobar, sei lá. Mas pra um frigobar tão pequeno que é. A minha é um escape pod, né? Que é os? Ah, ok. Que foda. Ah, o storage que porra. Caralho, apagou tudo, maluco. Ué, é isso aqui? Ah, tá. Luzes verdes aí, ó. Como é que libera isso aí? Como é que eu libero esse afiliado aí, mano? Olha lá. Tem aqui. O banheiro. Até que é grandinho a banheira. Dá pra fazer surubado aqui, meu amigo. O vampiro aí. Ó, vermelha. Ah, tá, é o de alarme. Esse aqui. Aí. Aí. E. Ué, não apaga. Ô louco, não apaga não. Dá uma cagada aqui, ó. É, depois, deixa eu só terminar esse vídeo aqui, mano. Negócio bugado da porra, velho. Tá dizendo que eu tô com arma. Olha ali. Que pode doidaço. Quer sair? Ó, maluqueixa. Pressão minha, os caras não colocaram o nome nessa porra aqui, velho. Access point, nada mais. Ah. Quando começar a ter problema, tem que mexer nesses painelzinhos aqui. Pra guardar um dos sutos. Foda. Uma luz.
O verdão aí. Fora. Aqui também. É, ó. Porra. Gostei desse verde que eles colocaram aí, velho. Interessante. Porra, 10 milhão. Oito. Que é isso? Ai, que ódio. Copiar. Ah, não, já tá. Caceta. Que rua, lá. Chegando em Cruzala. Deixa eu dar uma verificada aqui. Claro que não. Por quê, Papiway? Chegando. Deixa eu ver se eu consigo. Nada. Pau na bronha. Arrei, deu. Não! Ah, fui antes, velho. Sério, brother. Ah, vamos. Caramba, quase não gosto quanto nessa porra. Planeta bonita, mamá. O que o pessoal tá? Agora eu vou passar festejando aqui agora, velho. Olha lá, velho. Vai passar varado, mano. Vai levar o planeta junto. Olha isso. E olha o susto. E não deu travada. Porra. Bom. Ah, muito lindo esse planeta. Porra. E aí, e Porto Alissá?
Carai, mano, tá respawnando nada, meu amigo. Puta que pariu. Nada tá respawnando. É, boy. Fortaleza não aparece. Putz, nem marca também. Maluco. Bonito é o bagulho. Cadê tu, Fortaleza? Cara, nenhuma estação tá aparecendo, cara. Tá doido, maluco. Tá respawnando nada. Nothing. Que fazer? Coisa aqui. Estação. Pera aí. Tem o. Ah, velho. Não tá? Fuck. Maldito filho da égua. Não aparece essa porra, mano. Vou pular pra lá, vai. Se eu for pra Selim pra pegar uma estação, não vai aparecer. Deixa eu dar uma olhada, ver se carrega agora. Foi. Agora foi. Carregar. Força total no motor. Vambora. Falando o som, que legal. Está falando som agora, bagulho. Vai, planeta. Cara, nenhuma estação básica que seja não está aparecendo no servidor. Cara, tá muito quebrada essa porra, mano. Cara que consegui sair da estação, pegar uma nave. O cara não vai fazer mais nada, porque não, nada funciona. No mundo aberto aqui não tem nada. Tá tudo quebrado, velho. Nem base tá aparecendo. De vez em quando você não consegue pegar arma, tá travado, como se não existisse. E aí vai. E aí vai. Travando o som agora. Agora eu achei legal esse, né, esse cargo aqui. Bem legal. Só não tem a porra do logotipozinho. Ia ficar legal. Olha que legal. Não mostra nem o.
Os gases, velho. Estação, cadê? Nada. O marcador tá ali, mas a estação não tá. Eita porra. A única coisa que tem aqui nesse servidor aqui é o. São. Opa, acho que tá ali. Não, não tá. Tudo invisível, velho. Às vezes pra não bater também. Ixi, tem pedra aqui, me faz fuder, meu amigo. Se eu explodir aqui de repente, já sabe. É, velho. Tem pra onde ir não, mano. Posso ir aqui. Eu não quero entrar na estação. Vou voltar pra Ark e acabar esse negócio aqui, velho. É, eu poderia ir, né? Deixa eu ver. Meu bem, tá porra, tá longe pra caralho. Deixa quieto, ô, Cyber, peraí, tá aqui o. Quando eu parar em Ark Corp aqui pra deixar esse me... essa mercadoria aí. Aí eu entro lá pra você vir passar.
Cara, imagina isso aqui, a Rua B, a Rua C, velho. A Rua D e a Rua E, velho. Porra, bagulho. Vai ser sinistro aqui, meu amigo. Quanto falta nessa porra? 20 milhão ainda, pô. Tá quente pra caralho. Muito boa essa nave, cara. Receber um upgrade o cargo dela, né? Tem 64 agora. Antes eu acho que era 40 e alguma coisa, cara. 42, 44, mano. Cara, eu não fiz nada, não corri, não fiz porra nenhuma. Tô com 96 de líquido no corpo. Porra. Acho que é a respiração que ela faz, é só pode. Já respira e sai 1% aí do. Uma quantidade de água no corpo. Nossa. Ah, luz do. Ah, aqui, ó. Dá pra ver a luz agora do. Estranho. É, era 48, vai. Então, pô, subiu legal, né? De 48 foi pra 64. É bom pra caralho, velho. Tu sabe qual é o da Rubê? Rubê é o quê? Uns 100 pra 300? Eu acho. Eu acho que é uns 300, né? A Rubê. Uns 300 é alguma coisa. E a Russê é o quê? Uns 600, 700? Algo assim, eu acho. Porque a partir da C, velho, que é um, já, o bagulho já começa a ficar doido, velho. Ah, já deveriam liberar, pô. Deveriam liberar essas porra da rua já. Quase todas elas já estão prontas, velho. Acho que só falta a C e a E, eu acho. Ou é a D. Porque, pô, fizeram um serviço do caralho nessa aqui, ó. É, o negócio é só tamanho mesmo. Que o cargo tá porra, tá filé, meu amigo. A Russe é 4 mil? Ah, é verdade. É, então a B é o quê? A B é 300? Eu pensei que uma delas era 600 ou 700, algo assim. Pô, então a Russe começa muito bem, velho. Com 4 mil, minha nossa. Já. Nem quero imaginar, velho. Ah,
Sabe o que? Eu vou tentar botar na Imaging Point pra ver se aparece. Para ter algum ponto aqui de salto, né? Acho que não vai aparecer porra nenhuma. Pô, mas a rua B poderia ser uns 600, né não? A rua A deveria ser uns 300 e algo, velho. A ruazinha deveria ser essa base aí. É, tá vendo? Não mostra, cara. Estação nada, velho. Não tá mostrando nada no mundo do Star Citizen, velho. Tá bem quebrado o bagulho. Isso aí, vamos pra cidade. Eu acho que a cidade não sumiu, né? Se sumiu, aí o bagulho complica. Indo pra lá, vai. A cena é fada porque. Não viu o preço da porra da Russê, não, mano. A cena é fada aonde? Se vai nerfar, nerfa o preço também, porque porra, olha o preço da bicha. 350 dólares, mano. Eu acho que vai nerfar. Ih, pai. Ó. Ei, meu amigo, nem a cidade tá mostrando, meu velho. Ó. É isso aí. Fodeu. Você tem a rua C ou. Qual é a rua que você tem? É, cara, não tá. Não mostra porra nenhuma, olha isso. Pau na chane. Vou parar a nave só pra dar uma olhada, velho. Cadê? Vamos ir, mano. Que é isso? É, mano, o bagulho ficou sério aqui. Que isso, Sig? Pelo amor de Deus, meu amigo. Essa sim é uma puta de uma build. Força o motor, negão. Força o motor, bagulho. É, agora fodeu, porque pra sair agora da atmosfera vai ser fodido. Ah, você tá com a B? Eu acho que eu não tenho uma B, velho. Acho que eu vou ter que pegar a B, velho. Mano, se a rua A, já tô gostando pra cara. Quando você pegar a rua A, você vai adorar, velho. Tu vai gostar dessa rua A, velho. Cara, se você gostar da rua A, você vai amar a B, velho. E aí vai. Sucessivamente. Cara, é muito legal a nave, velho. Bem detalhada, arrumadinha pra caralho. O cargo dela tá uma delícia, velho. Porra, meu amigo. Eu digo, a porra da nave é pesada pra caralho. Quer dizer, não é pesada. Eu acho que é o motor dela que não é forte, velho. Não tem força o motor. Eu não sei se eles vão mexer nos códigos dela aí. Mas sei lá, velho. Vamos ver. Porque se ela tá desse jeito, velho, a Rue não. Sei lá, mano. Porque a partir da D, né? A D e a. Quer dizer, eu não sei a C, eu acho que a C também não. A D e a E eu sei que não. Você não tem jeito de entrar na atmosfera, porque senão, meu amigo, é queda livre, bau bau. Acho que é por isso, viu? Vou parar aqui no meio do. Aí, ó. Aqui. Caralho, olha que lindo esse bagulho, meu amigo. Eu apaguei a nave e a bicha não. Tá, tem que ser um mod.
Come on, bro. Calma, da conho. Ih, pai. Nafta. Agora voltou. Vamos, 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 vamos. Aqui, ó. Não tem problema, se eu pousar aqui, dá uma olhada na nave aqui, no, na lua, em luz, velho. E aí eu vou pra aí, velho. Já te finalizo, porque não tem nada. O servidor tá completamente morto, velho. Nenhuma estação renderiza, nem as missões lá, nada, nada funciona. What the fuck? Já tão desse jeito? Já é? Caralho, meu amigo. Eu quero meu logotipozinho aqui, meu amigo. O letreiro aqui. Fuck my weavers. Assim, meu amigo. Eita porra do caralho. Já esqueci de novo, ó. Vai freando, fia. Freia que faz bem. Senão vai ser rachadura no. Na lua aqui. Olha aí, olha que linda essa porra, meu amigo. Olha que linda essa porra, velho. Olha o detalhe, velho. Não tem nada, é morto, mas porra, olha o detalhe, velho. A palheta que os caras colocaram, muito lindo. Parar ali, ó. Caralho, olha a nevasca lá no fundo, meu amigo. Muito foda, brother. Muito foda. É isso aí, velho. Engines